Thank you.
para a minha vizinha, que a senhora Berta Cabral chegou aqui a falar e vão estar noitinha. Mas quem é essa tola, afinal? É cá não vi nada. É, Curisco, ela é presidente da Câmara Municipal da cidade de Ponta Delgada. Ah, ela está aqui? Deve ter vindo em visita oficial. Olha, o presidente da Câmara de Falriva vem aí, mas já está tão aberta a cabrar. Bem-vinda, senhora Berta, a esta linda cidade. Falriva é sempre uma porta aberta para a receber com amizade. Falriva para mim tem algo que me deixa encantada. Basta ser a cidade irmã da cidade de Ponta Delgada. Por isso é a nossa vontade erguer um monumento nesta cidade, que marca a nossa germinação. Com o presidente da Câmara, Falriva, estou ao dispor, para o que preciso for, de alma e coração. Olhando a vossa amabilidade, gostávamos de construir aqui, antes de mais nada, uma cópia das portas da cidade que temos lá em Ponta Delgada. Este é o mapa da cidade de Falriva em geral. É só escolher o local. É, querido, posso ser mesmo aqui, eu. Lindo. Ela! Será verdade o que eu estou a ouvir? Aqueles gases vão construir um monumento mesmo ali? Para a gente, pior coisa não há. Temos que os impedir de qualquer maneira. Este lugar é onde já está as touradas à moda da terceira. Ali! Estou satisfeita com a vossa decisão. E posso adiantar já que a pedra para a ferida construção vai vir toda São Miguel para cá. Eu não aguento sem ir ali. Eu, homem! Vocês vão construir um monumento mesmo aqui? E quando a gente quiser dar uma tourada? Eu não sei nem quero saber. Olha que aqui é para se fazer as portas da cidade de Ponta Delgada. Não sabes, mas eu vou-te explicar. Vocês têm a mania que mandam na cidade inteira. Mas isto arrebenta para onde rebentar. A gente aqui vai dar as touradas à moda da terceira. Já chegou de São Miguel, já estou a descarregar. E o projeto está aqui neste papel e estamos a modos de começar. Aquela Berta Cabral é uma mulher espetacular, mas os terceirenses é que não vão gostar por aquilo que eu já vi. Certamente vão aborrecer, mas eles vão aprender que a gente é que manda aqui. Venha pedra para cá, aqui isto vai ter uma categoria. Epá, temos que fazer alguma coisa? Yes, já! Para impedir aquela porcaria! Não podemos ficar de braços cruzados! Eles ainda dão as suas gargalhadas! Aqueles coriscos mal amanhados vão dar cabo das nossas touradas! Os terceirentes já estão a resmungar, mas olha que as portas da cidade para cima que vão! Isto não há mais nada que esperar! Vamos mais apertar esta merda no chão! É ali! Oh, raptor! Oh, pá! Aguenta-te isso! Tu que não venhas complicar antes que isto acabe em chapadas! Epá! Pega nessa pedra e bota ao mar! Que a gente precisa deste lugar para dar as nossas touradas! Ai, gente! Estamos autorizados para que a obra seja levantada! E a gente estamos chasmados que vocês aqui não fazem nada! Isso da vossa parte é só egoísmo! E além de mais, escuta cá! Tanto não é que é irmã, dá-me teu heroísmo! É! Então vão vocês dar as touradas para lá. Para a porta. As touradas serão aqui internamente. Porque foi sempre aqui que foram dadas. Antes da Beto Cabral chegar a presidente, a gente já estava aqui touradas. Ali! Mas o que é que se passa aqui? Será que me podem informar? É esses dois bananas que estão aí e não nos deixam trabalhar. Bananas? Oh, filho de uma malagueta. Tu vê lá que nos estás a falar. Senão... Eu dou-te uma galheta que tu não voltas a piar! E tu levas-me a com esta marreta que tu paras logo de receber! Chego! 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 Não! Chego! Chego! Não! Ai, Corinthians!
parar. Olha lá! Vê se tu sabes, mas é da frente, também não queres levar. Já o vem. Podes em frente, rapaz. Podem continuar sem os trabalhos. Será mesmo que vocês são capazes de fazer uma festa que não tenha galhos? Gostamos de fazer festas com adornos. E vocês não fazem da mesma maneira. Não há como falta de conos, porque em São Miguel há quantos queira. Oh, Corisco! Essa coisa de conos... Oh, Corisco! Essa coisa de conos, o que é que vai a ser? Certamente são coisas fictícias. É uma coisa que se pode ver nas alturas mais propícias. Mas se tu queres mesmo saber, é uma coisa que costuma aparecer na cabeça de alguns polícias. Ai, os açorianos serão gente toda da cabeça. E não haver nada que mais me obreça. Ter de estar aqui de guarda sem que ser preciso. Os açorianos serão gente de garra e malícias. Mas agora aquela história das cabeças dos polícias, I don't think so. Ficou-me a fazer mau juízo. Este monumento vai dar que falar. Sem dúvida nenhuma veio dar a horrível da atração. Vou convidar a Sra. Berta Cabral e o Vice-Presidente do Governo Regional para o dia da inauguração. Estes seres andam para aí endiabrados. Oxalá que não façam enterraçada. Estes raptores escutados aqui não arriscam nada. Se vocês forem da minha opinião, uma coisa pela calada. No dia da inauguração, a gente dá aqui uma tourada. Acho uma ideia de primeira. E a gente mandamos buscar o Joaquim dos Arrifes da Terceira para vir cá torear. Ali! Vocês são de uma laia que nunca ia arrumar de nada. Oxalá que essa merda não caia antes de ser inaugurada. Isto é prova que somos capazes e que a gente ninguém se mata. Cala-te, vocês só sabem é plantar ananás e fazer massa de malagueta. Todos sabem. Paz, bem! Diz mais uma vez. Todos sabem que, ao fim e ao cabo, que São Miguel nos Açores é a primeira. Ha! Vocês davam um olho de ar para terem nascido na Terceira. Se não fosse a base dos abecados, a Terceira era uma desgraçada. Por isso vocês aqui há anos iam para lá de carta chamada. E a gente temos festas constantemente. Passamos a vida dançando e cantando. E temos os samiguês a trabalhar para a gente. A gente está-se consolando. Isto é o retrato da capital para o açoriano que é realista. E quem não pôs o moto amarelo ali cima com a pomba à vista? Cala-te que é para aí! Tu não inventes o mal agora! O que ficava bem ali era uma cabeça de um touro! Ali! Às vezes eu fico a pensar, como vocês gostem todos dessa maneira, acho que devia andar com os cones nas beiras! E podia ser de outra maneira, não. Já que essa vontade se manifesta! A gente andava com os cornos na alzeira e vocês com os na testa. Se enganou e tomou a ruta e roda. Afinal, onde é que eu estou? Estou na América ou estou em Ponta Delgada? Joaquim, estávamos mesmo à espera de ti. Chegaste na hora certa, podes crer. É, Coris, quem é que trouxe este São Miguel para aqui? Calma que já vais saber. Esta obra vai ser hoje inaugurada.
E na hora da inauguração, queremos dar aqui uma tourada. E vai ser aí que tu entras em ação. Queremos que o touro dê uma amarrada e te bota esta merda no chão. É vergonha. E será coisa para eu ir para a cadeia? Qual cadeia, qual nada? Tira isso de ideia. Temos a coisa bem controlada. Ai, Corinthians. Ai, Corinthians, mal amanhados. Please, e chegar mais para o passeio. Esta gente é aljada como um juízo na lua. Quando a festa tiver mais ou menos a bem, a gente bota o touro para a rua. O presidente da Câmara Forriva neste momento sinto um grande contentamento por esta magnífica construção. Assim como ter aqui a senhora Berta Cabral e o vice-presidente do Governo Regional que vieram a esta inauguração. Sinto-me de veras emocionada e é com muita felicidade que vejo as portas Ponta Delgada aqui na vossa cidade. Parabéns para a Forriva inteira. Só me resta dizer, bem-haja. Olha cá! Tu vês-me toureias de maneira que touro pego naquela gaja! Um vice-presidente do Governo Regional, todos parabéns a essa comunidade para a obra magistral que é aquele nessa cidade. Nunca é demais louvar uma iniciativa dessa maneira. Eu! Queres que touro pegue naquele que está ali a falhar? Eu! Naquilo nem pensar! Aquilo é da terceira! Meus senhores, chegou a hora! Senhora Berta, venha aqui! Abra gaiola, gão! Ai, Jesus, Nossa Senhora! Olha a Vossa Gestora aí! Ó, Milico, deixe eu morrer! Um grande mal a todos! Eu, banana, o que é que estás a fazer? É para dar um tiro naquele touro! Ah, bullshit! Minha não tem nada para esse luto! Oh, não! Tu vai fugir, mas é para aquela ponta, acha lá! Pensaria, filho da puta, espera esta afronta! Deixa-me fugir para aquele café! Ó, oh, Santo Cristo, tenha dó de mim! Grande passo! Olé! Aguente-se o quê? Fujam que a coisa está preta! E nunca esperava uma afronta assim! Parece bem um presente para o Riba, para o Manita! Aguente-se o quê? Vocês vão pagar por este mal! Ai, que o touro vai pegar a nossa Berta Cabral! Pega! Pega! Que és? Queres lembrar dessa arrogância? A senhora Tom, calma, que já chamaram de uma ambulância! A pobre da Berta, coitada, levou uma grandíssima amarrada, vai ficar uns tempos sem poder mijar! O touro também foi um atrevido! Ele também podia ter metido o guarda no outro lugar! Parecendo que não, vocês magoaram-se a valer. Há uma coisa que mete impressão e que não chega a compreender. É que tu também estavas presente na hora que o touro se soltou. Porquê é que ele pegou na gente e em ti nunca pegou? Vou responder de maneira que entendes as coisas tal como ela é. Um touro só pega numa pessoa da terceira se não tiver um São Miguel ao pé. A tua resposta não me convence. Basta que és da terceira, infelizmente. Um toiro, como vê um micalente, é mesmo ver o diabo à sua frente. O senhor parece estar com um ar de desdenho e contente com o que o touro nos fez. Agora, que culpa que tem desse toiro ter pecado em vocês? Do desdenho, de uma desgraça, nunca estamos ilesos. Isto, de fato, foi muito azar. Os culpados já estão presos e garanto que os vão pagar. Tu, you, ele e him, tu estás a ver como essa gente picou. Por nada se a gente não morria. Quem foi os badalhos que se lembrou fazer esta patifaria?
A ideia foi deste aqui dar o turno para a rua. Não, não, espera aí. A ideia foi toda tua. Olha, um de vocês vai ter que justificar. Quem foi que teve esta triste ideia? Isto é mesmo de lamentar. Uma pessoa ser convidada para torear e ainda ir para a cadeia. Cada uma como é que acontece e tu conheces o infiel. Eu sou o Jaquim dos Arrigos. O senhor não me conhece. Eu sou natural de São Miguel. São Miguel? Tu ainda estás a brincar? Pois do acidente que causaste? Se és São Miguel, como é que sabes torear da maneira que torear? O senhor devia me conhecer então. Que eu sou conhecido pela terra inteira. Eu até fiz uma canção que é assim desta maneira. Começa a correr desenfriada e entre aquele com balaço cai de palanca abaixo e lhe dei a dica formada. Ai, meu Deus, que hoje eu morro, trago um ponto de socorro. Ai, esse Miguel é dourado. Peguei vocês com jeitinho e traguem-me um papelinho que já estou todo cagado. E para não fazer sempre. Uma cornada que lhe dei, às tantas até passei a gostar desta morada. E como o tempo foi passando e cada vez mais gostando das touradas da terceira, e como aqui se apegou, hoje posso dizer que sou um torneiro de primeira. E o melhor é descer a mata, que lá ninguém faz nada. Não se dá culpa. Todos gostam de folias, porque a vida são dois dias e este já vai na conta. You two, go, toca andar. Tu vais fazer-me já o rock na prisão. Estou aqui a pensar que os devemos perdoar e acaba-se a questão. Porquê é que devemos fazer guerra, deixando alguém à míngua, se somos da mesma terra e falamos a mesma língua? Se pode despique sem rancores entre São Miguel e a terceira, mas pensamos bem, meus senhores, de uma forma justa e verdadeira. Somos todos dos Açores e filhos da mesma bandeira. Sou fiel, desta vez estás perdoado. Mas é porque és São Miguel, senão estavas bem cheado. São Miguel é até uma terra porreira. Para mim é das ilhas principais. Mas enquanto houver touradas na terceira, o Jaquim para São Miguel não vai mais. São Miguel é uma terra abençoada. Mas o povo trabalha lá que é como um cão. E antes quer ter uma enxada, que uma enxada na mão.
Obrigado pela vossa participação.